Rádio Todo Brasil, Ricardo Macedo, do canal Mecânicos. Estou nesse exato momento aqui na Serra do Rio do Rastro, em Bom Jardim da Serra, no momento de geada, 9 horas da manhã. E como você pode ver, essa paisagem linda e maravilhosa. Gelo, pessoal. Isso aqui não é Brasil. Eu falo que a região do sul aqui é outro país. Que coisa fantástica. Recomendo sem sombra de dúvidas. Bora rodar. A vida é curta, então vamos curtir a vida. Falou, bora!